da balinha. Mas choveu de noite, né? Choveu bem, né? Choveu. Pensou que eu não vinha? Eu pensei que você vinha, mas foi pro Mariano, você vinha, mas subiu. É, não, mas eu já deixei o carro lá embaixo já. Eu falei, a estrada vai estar perigosa, né? Olha o rapaz aí. Ô, rapaz, aí é nossa batalha. Bom dia, tudo bom? Graças a Deus. Beleza? Bom dia, senhor. Vou dar bom dia de novo pra você, Bruno. Bom dia. Ah, já encontrou aqui hoje? Já encontrei lá embaixo, já pedi ordem. O senhor falou pra deixar leite pra ele. Seus olhos? É. Não falou com o dia? Não falou com o dia. Só que passar lá, deixa. Tem lugar que passar lá é pra. Desde que pouco. Ô, Zé Balinho, eu posso entrar aí? O gado seu assusta ou não? Não assusta. Pode entrar? Não. Não. Ah, você abre pra mim, faz favor. A pé, Bruno? Vai levar o ar que eu dou leite. É. Então, rapaz, mas estamos aí, né? Só o raio você já sai, né? Eu saio seis e pouco. Certo. Aí, esse bezerro aqui é filho daquele ali, primeiro filho que boi ali, ó. Sim. É. Aquele boi é gir puro ou não? É Itabapuã, né? Raça Itabapuã? É Itabapuã, é. Ah, não conheço. É pra corte, né? Ah, é pra corte. É. Tipo Nelore. Isso, é. Mesmo família do Nelore, né? Uhum. Só que ele é mais manso. Mais manso. É. Aí é bom. Aí, esse aqui ele tá estranhando. Esse bezerro é mansinho que criou comigo. Curumbá. Olha. Curumbá. Tem 2 anos. Olha como é que tem a canela grossa, hein? Nossa, tem mesmo, viu? É grossa a canela, com 2 anos é grossa. O pai dele é grosso também. O Nelói é aquela mais fina. É, verdade. É. Mas você vê, é criado com a gente. Ele costuma fácil, né? Costuma. Ele nem tá estranhando muito, viu? Não, não tá acostumado com a gente. Ô, Zé Balinha, o sistema que eu faço com a turma que eu tenho feito, você arruma as coisas aí pro leite e na hora que você sentar no balde ali, aí a gente conversa um pouquinho, cada vez que você sentar na conversa, pra não atrapalhar o seu dia aí. Sim. Você fica à vontade, vai fazendo suas coisas. Eu vou botar o bezerro, pra ver como é. Eu vou botar o bezerro embaixo e é comigo. Ah, os bezerros tá lá no outro pasto lá. Outro pasto ali. Ah, vamos lá então. É, mas aqui pode esperar aqui? Eu espero aqui. Espera aqui no mangueiro. Eu pego ele chegando, né? Espera aqui que o bezerro vou buscar lá. Pode entrar aí? Pode entrar. Aí, lá que deu trazer nele, já começa de uma vez. Tá bom. Aí, olha o mandioca bonita, hein? É, aí, um capinha. Beleza. Se ainda quiser, vai ter trato do carro. Nessa época agora você não tá tratando nada. Esse não trata porque você põe no coxo e nem come. Nem, né? Come, né? É que tem bastante pasta, sabão, pasta. Vou esperar aqui então. Vou esperar aqui, vou buscar isso. Tá esperando o leite, é isso que eu tô sabendo. Quer dizer, eu fiz um pouco de ração de peixe, tá lá, fui pra eles aqui, comer tudo. Mas eles gostam do leite, mas não o leite, é escuma, sabe? Ah, igual da escuma? É escuma, se põe leite, não dia não tem nem leite. A gente põe no coador ali, põe volta, escuma pra eles. Aí eles gostam. Eles gostam da escuma. Acho que a escuma é mais gordurosa, né? Mas é isso que sim, é, né? Forte, né? Isso aí é farelo de trigo com... É o fubá e farelinho de trigo, é. Fubá e farelinho de trigo. É. Eu não dou ração leiteira porque fica muito caro, não compensa? Não compensa, né? Não, é só mesmo vaga boa mesmo, né? Mas aqui no pasto, o leite fica mais barato. Pois é. Agora no fubá tem que dar.
Fubá tem que dar pra agradar elas aqui, né? Agradar e reforça, né? Reforça, é. Reforça. Alimentação. É, e põe um pouquinho desse sal aqui, faz um dia, isso aqui é o tarde. Sal mineral? É, é o Vita-Leite, né? É Vita-Leite? É. Ah, tá. Ele não é um sal, assim que aumenta leite, mas é algumas técnicas, depois que eu dei a vaca que ficou com os pelos finos. Melhorou a saúde. É. Aí eu ponho. Aí no caldo aqui que é... Aí que é 4 vacas, aí põe 4 punhadinhos aqui, calculado um punhado pra cada um. Em 100 gramas. 100 gramas, calculado em 100 gramas, né? Dá uma misturada. É, dá uma misturada aqui. E põe pra eles. Eu gostei depois que comecei a dar isso aqui. Deu diferença? Deu, ficou uns dias sem fartosa, porque ele é 25 quilos saco. Pra 10 vacas, se der 100 gramas, dá 1 quilo por dia, né? Então não dá pro mês mesmo. Sim. Tava com 12 vacas, não dá pro mês, e fartou. Agora o que eu faço? Agora eu compro 2 sacos, um mês. Aí sobra um pouquinho. Aí sobra um pouco, no outro mês eu compro um, né? Pra levar controlado. Você que vai comprar na cidade, não? Não, até um ano atrás pra nós, encomenda que traz. Lá o mineiro lá da... Mas não tem caminhão do leite, não tem mais? Não tem caminhão do leite, não. Nós entrega lá no... Nós entrega lá no tanque, lá no Debitico. Ah, vocês entregam no tanque de refrigeração dele. É. Eu entrego pra ele lá. Criado comigo, hein? É mansa essa, né? É tudo criado aqui com a gente. Mexo com leite desde criança. Desde criança? Tinha 12 anos de idade. Era moleque, só que não era molecão grande, sempre era viçosão. Grandão, mas era moleque novo, 12 anos. Também na fazenda, ele matava 2 horas do gado. 2 horas. Mas trabalhava pros outros, não era terra pro seu pai, não? É, bastante tempo. Trabalhava pros outros. E 12 anos de idade já, mexia. Mas você começou pegando vaca no pasto, ou já foi tirar leite dele? É, comecei pegando vaca no pasto. O leite, mesmo quando eu comecei a tirar, ele doía muito o braço, era molecão novo também. É. Mas doía muito o braço. Mas meu pai que dava a mãozinha pra mim. Levava longe aquele tempo, tinha leiteiro. Tinha que entregar longe o leite. Entregava nessa época, entregava longe. Mas toda a vida gostei de mexer com leite. Mas você já fez algum outro serviço ou a vida inteira você ficou na roça? Não, fiz vários tipos de serviço. Já variou também? É, a não ser dirigir, que nunca aprendi, sabe? Uhum. Dirigir não. Mas os mais fiz. Gosto muito de carrear também. Carrear. Ah, é? Ah, gosto de carrear. Carrear é tropear. Tropear. Tropear é... É puxar madeira, né? Assim, no cavalo. Mas ainda faz isso aí? Não, não faz mais. Não tem com esse serviço mais, né? Não tem, né? Não tem. Posso entrar aí pra dentro? Pode entrar, sim. Pode. Mas não tem mais serviço, eu gostava muito. Arrei um burro com uns ganchos e... Mas você puxava eucalipto ou ainda era não, lenha do mato? Naquele tempo era lenha do mato. É. Isso foi em 70. O final de Percípio, sempre madeira. O mato cortava, né? Percípio com uma fazenda lá no... Pra frente de Monteiro, Tabiju. Tabiju? É, e lá cortou muita madeira, foi em 72 que ele comprou lá. Mas antes cortava aqui no guia. Porque até cortava muito madeira, um mato, e lá cortava. E é pra fazer carvão, não? Fazer lenha, né? Pra olaria, né? Ah, pra olaria, é. Verdade. Tinha muita olaria aquele tempo. Tinha muita olaria. Isso aqui eu tinha seu bezerro, foi o bezerro de mamãe. Então aquele tempo cortava. Cortava o mato. E essas coisas você aprendeu a carrear, a tropear, você aprendeu fazendo? É, fazendo, fazenda, né? E trabalhar assim, daí... Lá no turbo, lá eu carrei bastante, puxar o capim, lá do Néstor Ferreira, né? Puxar o capim da capinzeira com boi. Aham. Uhum. Hoje, a molecada de hoje, não mexe muito com isso mais não. É. Tem poucos que tem coragem, né? Tem pouco. Ô tio Balinha, eu vou começar com você diferente. Vou perguntar por que desse apelido seu ou a história é muito comprida? Do tio Balinha? É. Não. Dá pra falar rápido? É, não é comprido não. Uhum. Por que eles me chamam de tio Balinha? Isso, é. Porque quando eu era mais novo, eu dava açúcar criançada.
Você dava açúcar? Dava açúcar, e vivia em casa. Você conhece o André, do irmão do Gonzaga? O Andrezão de São Francisco? Não conheço. O André é corretor, irmão do Vanderlei. Ah, tá. Então, o pessoal foi criado junto. Ia morar numa casinha ali, trabalhava o pai dele, e eles iam em casa dava açúcar. Dava açúcar com na mão, assim? Não, punha isso numa vasilhinha pra eles comerem, né? Aí pegava açúcar e comia, pensava, né? Comia na vasilha açúcar? É, comia. Mas açúcar assim, daqueles brancos, assim? É isso, um pozinho, açúcar, né? É, açúcar branco, né? E eles comiam aquilo de alimento, né? É. E eu chamava de formiguinha. Aí eles chegavam de manhã em casa, eu falava, eu quero ver se engordou a formiguinha. Os meninos pra cima, né? Hoje a André já é a avó, né? E daí depois, com o tempo, bem passado depois, eu comecei a comprar bala. Comecei a comprar bala. Daí dava bala e chamava o tio Balinho. Aí ficou tio Balinho, tio Balinho. E até hoje, a última vez que eu encontrei você, a primeira vez, você me deu uma bala também, né? É, tio Balinho. Eu tenho na moto ali. Você guarda bala na moto ali? É. Porque agora nunca, eu andava a cavalo primeiro e carregava mais. Agora na moto, o pessoal cai num par, quer dizer, cai num par, né? É verdade, é mais rápido, né? É. Agora, você dá pra criança, pra adulto, qualquer tanto um, faz. Qualquer é. Um. Porque aqueles adultos, a maioria daqueles adultos que chupava bala quando era criança. Aham. Uhum. Então eles ficou de balinha, e encronde a pergunta da balinha. Você anda sempre com a balinha. Anda sempre com a balinha. Tá certo. E diverte a gente, né? É divertido. Divertido com amizade, com criançada, com tudo, é gostoso, né? Verdade. É. E o nome seu, como que é? Agenor. O nome verdadeiro? Verdadeiro, é que está escrito no seu isso, certidão. Isso, Agenor Lopes. Agenor Lopes. Nascido onde? Por aqui mesmo. Por aqui mesmo. É. Aqui é bairro do Guirra. Do Guirra. São José dos Campos. Isso. E a data que você nasceu? 23 de julho, uhum. 52. 52. É. Como é que você prefere que chame? Tio Balinha ou Agenor? De qualquer coisa, mas Genoa é o nome certo, né? Mas todo mundo por aqui conhece por... Tio Balinha, quem então. Quem conhece por Genoa conhece por Tio Balinha. Tio Balinha, então eu vou chamar Tio Balinha, mais fácil. É Tio Balinha. Ô Tio Balinha, você nasceu aqui, o pai e mãe faziam o que aqui? Trabalhava na roça. Na roça, trabalhava pros outros. É, fazia, roça daquele tempo passava pasto de empreitada, né? Uhum. Nós tínhamos um sitinho de um arqueiro, fazia muita lavoura. Vocês faziam pra vocês também? Fazia, né? Comprava muito pouquinho, né? Minha mãe fazia farinha, né? Naquele tempo eu só comprava pouquinho as coisas no armazém. Uhum. Só comprava que nós fazia café de cana, né? Café de cana. Farinha de mandioca, café de cana. Comprava um pouquinho de açúcar, né? Meu pai não tomava café de cana. Não. Era doentio, né? Ele não podia com café de cana. Então eu comprava um pouquinho de açúcar, corezeno, essas coisinhas. Certo. Uma pinga. Uma pinga também. Eu bebia pinga desde criança, desde pequeno. Desde pequeno? Desde pequeno. Nessa época falei pra você que eu mandava 2 horas madrugada, 8 meses. Já bebi uma pinga e buscava vaca no pasto, vamos fazer. Pra esquentar um pouquinho, né? É. E buscava vaca e bebi uma pinga. Sapato nada? Naquele tempo não tinha, descalço. É, descalço. Descalço, pisaram aqueles pinos de sapé e depois colocava o pé, né? No frio, no quente, tanto faz. É, tanto faz. Depois arrumei uma botinha, um pedaço de bota, põe no pé, atravessava a água, molhava tudo. Pedaço de bota? É, um pedaço de bota. Mas era muito divertido naquele tempo, é muito bom. Uhum. Hoje é bom, hoje por causa do conforto, né? Conforto, hoje tem muito conforto. Porque o tempo era difícil as coisas. Mas tinha muita fartura, né? Tinha fartura, né? Muita fartura. A casa sua como que era, Tio Balinha? Era de barro, né? Coberto de sapé, não? Coberto de sapé na época, é. Coberto de sapé. Meu pai fazia. Se meu pai ia morar num lugar assim, a casa estava ruim, ele sentia fazia a casa, porque tempo tinha muita gente pra trabalhar, né? Cortava madeira, arrancava o sapé, é rapidinho fazer uma casa. É. Tinha muita gente, convidava o pessoal para ir barrear a casa. Se cuidava 10 pessoas e aqui. Naquele tempo, se cuidava 10 e a mais do que se cuidava. E a mais, né? E a mais. Mas tinha uma comidinha boa também, tinha, né? Tinha, ia, comia, mas a pessoa ia cedo para trabalhar. Ia cedo. É, hoje faz um mutirão, hoje se cuida 10 pessoas para arrumar comida para 5. Algum vai, a moto vai embora. A moto vai embora. É, hoje mudou muitas coisas. É, tá diferente mesmo. Eu, tá. Eu sei o que você tá falando porque eu já passei por isso também. Não, é. Já convidei muita gente para mutirão que não vai mesmo. É. Você tá com quantos anos hoje? Fiz 65 em julho. 65. É. Aí eu dei tudo reto do bezerro. Você deixa quanto? Ah, deixa bastante. Deixa aqui, bastante. É. Ah, você não deixa uma teta inteira, não? Não, é? Deixa o restão tudo aqui. Aham. Uhum.
Valinho, voltando lá na sua casa. Vocês não tinha energia, né? Era querosene, né? Aqui tinha querosene. Mas rádio tinha, não? Olha, rádio parecia um rádio, eu acho que ia devia ter uns... tinha uns 18 anos por aí, que não parecia um rádio. Demorou. Nós tínhamos, meu pai comprou, teve um vizinho que tinha um rádio, daí ia lá escutar sertanejo na casa deles. À noite? É, à noite. Tinha que programa os cantores que cantar, né? É. Todo dia de semana era um cantor. O divertimento nosso era trabalhar com dia, domingo e pescar. É isso que eu perguntava, o que vocês brincavam? Era pescar e fazer pulador, pra pular, sabe? Que é fincava uma vara pra lá e uma pra cá e atravessava um pauzinho e pulando. Ia pulando e suspendendo aquela vara. Bastante molecada, tinha que pular mais alto. Ah, é? É assim. Ah, sei. Tinha que pular mais alto, ia treinando aí, pulando e suspendendo aquela vara. Foi pulava distância. Sim. Riscava no chão e vim pulava. Pra ver quem pular mais longe. Mas era bastante gente. Ah, era muita gente. Bastante, rapaziada. Quantos irmãos vocês eram? Não, bastante rapaziada. Não tava os outros vozes. Nós éramos três irmãos, estamos em três ainda. Ainda estamos em três. Eu sou mais novo. Mas juntava os vizinhos e tudo, que naquele tempo tinha muita gente na roça, né? Mas isso era no fim do dia ou no fim de semana? É só sábado e domingo. Ah, só sábado e domingo. Sábado e domingo, sábado na parte da tarde, trabalhava, né? Ainda trabalhava no sábado, né? Já trabalhava. Mas por exemplo, vocês não pegavam aquela canoa do coqueiro pra descer o morro? Ah, fazia muito aquilo. Fazia também. O coqueiro, aquela canoa do coqueiro pra descer morra baixa. É. Descia. Fazia com a perna de pau. Eu tenho vontade de fazer pra mim, pior. Perna de pau, né? É, eu vou fazer uma hora, vou vir no bar ali. Legal. Eu vou fazer. Sempre tá na cabeça de fazer. É gostoso, né, perna de pau? Um fazer mais baixo, fazer mais alto. Você acha que vai conseguir andar ainda? Ah, anda, né? Tem que fazer meio baixo, né? Tem que fazer meio baixo. É. Se cair, não cai de alto. Não cai, porque tá muitos anos, não anda demais, né? É. E assim, vocês não matavam passarinho, não caçavam? Caçava passarinho cilingo. Cilingo, né? É. Vocês faziam pela lá? Lá no Rua do Peixe tinha uma chamada praia, assim, na beira, na água do Rua do Peixe. Então, aquele lugar que chamava praia, que é o lugar mais baixo, né? Que é a Goiânia Represa, que é o Rua do Peixe. Então, nós juntávamos, catava pedra, que parecia que os perdigoinhos, igual do Paraíba, sabe? Parecia um ovinho, assim, de beija-flor, assim, com os perdigoinhos branquinhos. Sei. E nós juntávamos muito aqui lá. Quando ele mudou de lá, que estava no outro lugar, ele fazia pelote de barro, né? Uhum. Fazia secava. Secava. É. Qualquer barro ou barro branco melhor? É, esse barro vermelho, né? Ah, o vermelho melhor. A gente catava de formigueiro. Ah, formigueiro. É que é terra limpinha, né? É, verdade. Então matava muito. E vocês comiam isso aí, a caça, passarinho? Comia, né? Naquele tempo comia tudo. Comia e matava. Hoje tem tanto passarinho, aí não mata mais, eu não mato. É. Não. Eu hoje, se o cara falar pra mim matar um, sabe, coelho, friá? Sei. Se o cara falar, eu dou 100 contos aí que mata friá pra mim aqui. Eu dispenso. Dispenso. Não mato mesmo, tem dó, sabe? Tem tempo que é novo, né? Então eu faço batum. Se a gente já fez, mas se caçava. Eu falei, caçava, mas não caço mais. É. Então caça quem quiser. E aí, podia naquele tempo também, né? Naquele tempo podia. E é uma diversão com sortinha, né? Era diversão, é verdade, é. E o que vocês comiam assim, café da manhã, almoço e janta de banho? A maioria era... Em casa, meu pai tinha porco, né? Não faltava carne de porco. Naquele tempo só todo mundo tinha seus porquinhos chiqueiros na roça, que plantava milho, né? Frango, tinha muito. E a mistura nossa era inhame, batata doce, essas coisas, tinha muito, né? Inhame, batata doce. Arroz não? Arroz tinha, né? Plantava arroz. Ah, vocês plantavam arroz? É. Plantava arroz, socava no pilão. Era muito bom aquele arroz. Nossa, socava no pilão, no arroz. Pilão na época. E fubá, nós fazia, tinha um vizinho, que era Bastião Andrado, e esse Bastião Andrado levava lá 10 quilos de 10 litros, né, de milho e trocava com 10 de fubá. Uhum. Bastião Andrado tinha um rinho. E um pouco também de farinha minha mãe fazia, punha o milho para curtir, socava no pilão. Uma farinha gostosa. A curtir é de deixar de molho, né? É, de molho, depois socar no pilão. Aí socar no pilão, depois... É, torrava, dá uma farinha boa. E quando pegava aquela massa molhada ainda para botar no fogo para torrar, passava em alguma peneira, alguma coisa? Não passava? Secava, né? Secava primeiro, segundo secada. Dá uma secada. Secava, podia torrar. Depois aí torrava. Mas não passava nenhuma peneira, nada?
Não. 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 A farinha de mandioca também que ralava no ralo, né? Sim. E punha para secar e depois torrava, isso não passava. E como vocês espremiam a massa da farinha de mandioca? Teve um tempo que minha mãe coaxava no pano, não ajudava. No pano? É, pegava no pano de lá de cá e coaxava, sabe? Saía. Saía ali o cardo o suor da farinha, né? Uhum. Mandioca, depois tirava aquele lá que é o porvilho, né? Porvilho, é. Aí deixava secar pra pôr na farinha onde tava torrando. Ah, botava de volta na farinha. Botava de volta pra dar a farinha gorda, né? Da farinha boa, é, né? A farinha gorda. Aí, ó, tanto que fica pra também aqui, bezerra. Fica bem, fica o peito tá gordo. Bastante, né? Bastante mesmo. Eu tiro meia meia, coisa? Sendo de meia meia. É, porque... É bom que cria um bezerro forte, bonito, né? Criar bonito, o leite, o preço que tá, é mais melhor criar o bezerro bem criado, né? Aquele bezerro bonito, que daí ele fica bonito. Queijo você não faz nada? Não faço. Eu não faço queijo. Aí, ué? Ele larga o dedo lá, um pouco vem roubar aqui, ó. E rouba mesmo? É, acostumou. Mas não tem importância, depois pega aquela ali e põe lá, porque tem que mamar tudo lá, larga. Ah, não acabou ainda lá. É até ir lá. Mas não é larga de lá e vem pra cá. Ah. Depois passa um pouco daqui também. A barriga meio que tá. Olha, é, tá estufada. Parece que ela tá magrinha assim, porque ela foi muito sentidinha quando era novinha, sabe? Mas olha como é que ela tá gorda, tá vendo aqui? Aí, esse aqui, aí. Olha como é que tá o ovo aqui gordo, tá vendo? Uh-huh. Parece que tá mojinha aí. Uh-huh. Tem gordura aí. Sei. Aí, gordura aí. Tá vendo? Aí, olha. E o pelo dela, por que que tá revoltado assim? É normal? É assim, arrepiado? É, arrepiado, é. Ah, é normal, ela é cabeluda. Cabeluda mesmo. É. Esse leite você tira, você termina de tirar, você já leva lá no Zebitico, não? Leva. Não, não. Vai dar o quê? Dá uns 40 litros? Você tira ou não tira? Dá 40 litros. 40? 40 litros. 45 dá tudo. Ah, escuma pra eles. É. Cada vez que coa lá, põe um pouco ali, ó. É isso que eles gostam. Põe o leite lá, ele não bebe o leite. Não bebe. Esse gato criou aí. Ah, fica aí, trata do bicho. Trata disso. Mas é bom que pega rato, né? Ó, mas pega, mas ó. Não pega todos. Não pega todos, mas tem um. Esse gatão branco mais velho, sim, ele bebe mais de caça passarinho. Aham. Uh-huh. Eu sempre tô naquele morro lá, tá aqui pra cá, aqui perto desse cupim. E caça passarinho? Passarinho que gosta, caça passarinho. Essa vaca aqui, essa vaca aqui urinava sangue, sabe? Urinava sangue. E aí, quando ela começa a revoltar de novo, eu dou a caninha do brejo. Ah, você dá a caninha do brejo? E se eu te perguntar brejo dessas coisas? É a caninha do brejo. Ó, esse negócio de vaca urinar sangue, nem veterinário sabe o que que é. Eu ia te perguntar se você sabia o que... Não, ninguém sabe. Ninguém sabe. O que que significa isso? Mas antes da braquiária tinha esse negócio de urinar sangue? Não tinha, mas não é braquiária. Você acha que não é braquiária? Não é braquiária? Porque a gente acompanha o movimento das coisas, né? Sei, sei. O movimento das coisas. Aqui tem um vizinho aqui, ó, Chico Mané, e ele faz mais de quando começou a braquiar, ele formou outra rede de braquiar. É igual esse morro aqui assim, ó. Sim. Só braquiar. E eu esse tempo arrancou, eu falei, nunca vou mostrar essa renda ali. Foi assim, via, forma vaca. Então não é braquiária, né? A água fria também não é, porque o terreno dele lá, a água nasce na grota e desce, bebe o gato vai pra baixo. Não é também. Que será é essa raia? O samambaia, eles falam que é samambaia. É, tem uns que falam que é samambaia. Isso, a samambaia. A samambaia. Ah, porque é samambaia? Falei, mas não tem samambaia mais. Ah, mas tinha antigamente, tinha samambaia. Se tinha samambaia antigamente, nesse padre Arcido que é por aqui, hoje era samambaia antigamente. E não tinha sangue, não urinava sangue. Não. Então, nem o veterinário sabe o que significa isso. É. Porque aí tem um remédio. Monovinho. O remédio que os veterinários dão, né? É, tem mais vários tipos de remédio pra gente aplicar. Mas esse remédio é comprado. É comprado, então... Mas funciona? Ah, funciona nada. Algum funciona, algum não funciona nada. Agora essa caninha,
É aqui de a barba lá de baixo, aqui tem uma torceira que saiu ali, ó. Tá, ela dá umas flores meio, alguma é branca e outra é vermelha. Ela foi vermelhada, né? Vermelhada, é. Aí eu aceitar pra mim que é a boca dele. Aí o Amir, vocês conhecem o Amir São Francisco? Sim. O Amir fez uma vaca aqui. Aplicou remédio, não adiantou, já acabou. Aí foi pra cá, falava, levar pra aí, se morrer, morre pra lá, eu quero salvar a bezerra. Eu falei, Amir, então vamos levar lá em cima, puxa aqui. Urinava pelotado, parecia sangue de porco, quando se mata o porco, sabe? Não tem cura mais, mas tá bom. Mas dá cano. Você urinava forte de sangue assim? Peloto, peloto. Pelotos. Peloto. Quaiado, quaiado. Quaiado? Quaiado, quaiado. Nossa. Você chegou a ver, Bruno? Não vi. Quaiado, quaiado, eu quaiado. Pensei que tingia o urino, mas não é não. Não, quaiado que fica no chão, que peloto, que tirava do porco e jogava no chão. Sei. Nossa. Aí, o amigo tinha aplicado o remédio. Comecei a dar caninha aqui. Dá caninha, começou a limpar, daqui a pouco limpou ali na vaca. Mas que jeito que você faz esse chá? Eu passo, eu ponho na picadeira, pica. Ah, você dá no trato? Isso, no trato. Corto igual o capim mesmo, e põe um farelo, não é da vaca que gosta não, esse aqui costumou comer. Ah, não é tudo que gosta? Não, ela não tem meio um gostinho meio esquisito, né? Mas não é ruim também não. Porque a folha de bananeira já é bom também, tá? Folha de bananeira. Pra esse também? Pra esse assunto, é. O pessoal antigamente dava embigo, bananeira, folha de bananeira. Porque tem uma noda, né? Aquele lado que corta, né? Mas você falou que antigamente não tinha? Ou seja... Não, antigamente que eu digo assim... Da... Pra outras coisas. Mas aí de uns 30 anos pra cá, né? Ah, sim. Antigamente de 30 anos pra cá. É, de 30 anos pra cá. Porque antigamente o meu já é assim... O seu já é 50 pra lá. Pra lá, né? É. Ele já andava por aí. Então aí... A vaca sarou, homem. A vaca sarou. Sarou a vaca, rapaz. Aí até breganhei com a outra vaca. Ele quis breganhar, breganhei. Larguei uma lóizinha pra ele e a vaca tá aí. Sarou. Mas... Não voltou e não sangue mais. Mas você já viu que tem alguma raça que pega mais, que dá mais sangue? Não. Não tem raça, não regula. É qualquer um. Qualquer que pega. Um. Tem melói, tem vaca raçada, qualquer um. Olha só, que mistério isso aí, né? Mistério. Porque eu já ouvi falar muito que era por causa do braquiária. É, mas não é. Não é, né? Não é. Não é por causa do braquiária. Esse negócio, hoje não é de um assunto para outro, esse negócio de vacuir na sangue é que nem esse negócio de da água diminuir. E muitos falam que é eucalipto. Sim. É? Não, e a braquiária também, né? E a braquiária também. E não é também. Ah. E não é também. Qual que é a sua teoria? O meu teoria, que eu acho que é. É. É essas árvores que é essa quaresma. Lugar que tem essa cor é minha. Sei, essa que tá dando agora, né? É, essa cor foi vermelha. Essa roxa, né? É. Eu, 99% é essa aí. 99%. Porque você sabe por quê? Não. Mas ela é nativa daqui. É nativa, antigamente não tinha tanto quanto tem hoje. Ah, não tinha tanto. Não. Esse mato que tá vendo aqui, esse mato aí há 40 anos, não existia isso aí, ó. O que era ali? É a pasta limpinha, o gado andava pra beira do breio e tudo. E a quantia de água que tinha aí. Você acha que é quaresma então? Eu acho que é, porque não é que eu acho. Porque 99% que é, porque ali embaixo tem uma mina de água ali. É. Tem entrada de varro, sabe? Aqui dá pra joana pro bar pra baixo. E essa mina de água, é um jato de água que saía, sabe? Mais de 30 anos. Tem que jato de água. E daí o homem comprou ali. Deixou formar assim, né? Deixou formar lá que canta aparecendo assim, direito, assim, lá aparece um cantinho direito, assim, lá, vai de gado lá. Tô vendo. Então ali ele deixou um pedaço grande. E a água subia pra cima, assim, ó, que não precisava furar pra pegar água, furar não, é só fazer a caixa e sair água. Deixou formar lá. Foi formando, foi formando. Aí uns tempos aí, falou, a água lá secou. Ah, um vai secou, vai que secou. Eu falei, se eu não for lá ver, eu não sei, ó. Como é que eu vou falar se é coisa ou não vou lá? Tem que ver as coisas. Tem que ver, né? Tem que ver pra saber. Fui lá ver, rapaz, pra mim ver. Não é que a água que saiu lá da mina, que vim pra cá e não tinha mais mesmo? Não tinha mais água, não. Né? E o coresmar que tampou lá? Sim. O coresmar. Ah, vai dar, ó, escuminha. Bebendo, aí depois a gente... E o Bruno veio visitar, só veio ajudar aqui, como é que é, Bruno? Vou beber um leitinho. Ah, você bebeu o leitinho? Mas e o seu lá em cima, não tá tendo? Ah, já bebi também. Ah, já bebeu também? Nossa, já esse bezerro tem sede de leite, hein? E essa vaca aqui também, que eu vou tirar agora. Oi. Aquela vaca pintada ali. Aham. Eu comprei do filho Mariano.
Essa vaca estava dando sangue, meia tábua, só que não estava empelotada ainda. Comecei a dar caninha. Já caiu bastante, depois voltou um pouquinho dele de novo. Limpou de uma vez. Funcionando, tá beleza. Você tira lá fora dela ou não? Eu tiro pra cá. O tio Balinhos falou que começou com 12 anos mexer com leite, né? 12 anos, levantar duas da madrugada. De cavaco pro homem no arco. Filho de Nerf Ferreira. Mas e aí, você já morou na cidade? Já trabalhou na cidade também? Não, não, nunca vim na cidade. Nunca? Não. Mas porque você não quis ou porque faltou a oportunidade? Não quis, eu tive duas oportunidades boas na cidade, né? Meu irmão trabalhava lá. E queria que eu fosse. Isso foi em 70 e pouco. Aí tinha o Depósito Brasil, sabe? Lembra? Lembra? Lembro. O Depósito Brasil foi o primeiro lugar que eu fui trabalhar. Eu falei, agora, eu levantei de manhã cedo e já trupiquei numa pedra. Né? Trupiquei numa pedra pro escuro e pegou o caminhão leiteiro pra ir pra cidade. Você ia pra trabalhar mesmo? Ia pra arrumar o serviço. Pra arrumar o serviço lá. Trupiquei na pedra, quase arrancou a unha. Só sangue saiu. Falei, agora é que eu vou mesmo. E falei, agora eu vou para a cidade, ficar aqui na roça. Aí fui com aquela vontade mesmo. Cheguei lá, meu irmão trabalhava à noite, estava de dia contente, então você vai lá. Boa. E aquele tempo eu não tinha, faz mais de 40 anos, não tinha movimento igual hoje, né? Não, não tinha. Aí fui lá no depósito, é lá para lá do mercado, do mercadão, para aquele lado ali, né? Cheguei lá, o homem falou, você está em leitura? Eu falei, não sei em leitura nenhum. Sabe número? Eu falei, número sei. Porque tem pra faça, velho. Número você sabia? Não sabia. Porque é dos litros do leite? Será que você sabia? Não, não. Não aprendi mesmo, nem de pequeno, aprendi a fazer número. Gostava? É, e não sabia. Daí, isso foi em 70 e pouco, 72 por aí. Em 71 eu tinha um boteco no guia, né? Já fazia bastante coisa, negociava, né? Então sabia fazer conta e tudo. Daí o homem falando assim, essa viga aqui, que nunca, que é? Falei, isso aí é 4 metros, viga 16, tinha uma de 12 assim, fazia aqui de 12, peguei a viga de 12, uma viga comprida assim, uns 4 metros, foi essa viguinha aqui de 12, suspendi a viga pra cima assim, que nem suspendi um caibro. Por Deus do céu, ficou suspendendo um caibro. O homem falou, ah, você ia estar empregado, quando viu suspender com a viga, porque a viga de caibro pegava de 2. Você pegou sozinho por uma ponta. Na ponta, que nem suspendi um caibro pra cima assim, foi essa viguinha aqui de 12, 4 metros. Já está empregado, ele é dia 28. Amanhã você vem aqui, não escapa de arrumar as coisas e dia 1º você começa a trabalhar. Aí tá bom. Eu tinha só reservista, só reservista. Você serviu o exército? Não, não. Não. Fui dispensado. Dispensado. Né? É. Eu tinha só reservista, eu comigo tinha reservista. Reservista eu registro. O homem falou, não, tá bom isso aqui. Tá bom, você sabe o número que a gente precisa aí. Mas precisava da minha força, né? Aí, cheguei em casa, Marcelo, deu certo? Deu, deu certo. Então tá bom, eu fico contente, minha mãe morando na cidade, fico contente. Aí quando foi no outro dia, meu irmão foi trabalhar à noite. Foi trabalhar à noite, ia lá e pegava o caminhão leiteiro pra vir 4 horas na padaria em Santana, sabe? E eu tava vizinhando. Levantei 3 horas da manhã, meu irmão chegava 5 horas do serviço da manhã. Levantei 3 horas, 3 e meia, toquei pra lá, pegou o caminhão leiteiro pra vir embora pra roça. Vim embora, homem, fui nada, vim embora. Serviço arrumado. Ué, mas por que voltou pra trás? Deu vontade de vir embora e não ficar lá mais. Deu vontade de vir embora e não ficar, não ir trabalhar nada. De uma hora pra outra, sim. De uma hora pra outra, da cabeça sua. É. Por causa disso que eu falo pra turma. A turma fala as coisas, é custoso. É custoso. Por exemplo, quem bebe, quem fuma. Ah, eu não consigo. É custoso. É custoso de fazer. Não fazer é fácil. Não fazer é fácil nos casos meus. Porque eu falei, não vou. Agora se eu falo, eu vou e não dá certo, não vai. Não, eu não arrependo também não. Não? Não arrependo, eu tenho que ficar aqui, né? Eu se não for, também não arrependo, porque o passado não gosta, ou que vai passar, ele não sabe. Mas eu bebia muito, né? Eu bebi uma pinga serena. Eu fiquei uns tempos da quase no fundo do poço, velho. Isso foi quando? Aí eu parei em 91. Isso foi em 91, foi de... Mais forte foi uns 5 anos. Foi de 88 por aí, 87, até 91. Mas você casou? Não. Não? Não. Você nunca quis casar? Ô rapaz, nunca tive vontade de casar não, cara. Já morei junto com a pessoa.
e queria casar comigo. Mas você tem filho, não? Tenho uma filha. Tem uma filha? Tem neto. Mora com vocês, não? Não, mora lá perto de Jacareí. Uhum. Mas vem, sempre vem. Apareceu também, eu já estava com 23 anos, quando apareceu. Mas então você fugiu de casamento, fugiu da cidade? É. Seu negócio é a roça aqui. É a roça e era pinga. E a pinga? Era pinga. Então é a mulher chama Maria José, faleceu já, sabe? E ela queria casar comigo, mas queria que eu parasse de beber, porque ela tinha razão, porque o cabra bebê demais vai casar com o cabra bêbado, né? Uhum. Aí comprou até um remédio pra mim, pra me parar de beber. Pinga. Bebi 30 dias o remédio. Acabou o remédio, fui na lava beber cachaça. Então eu digo, remédio não tem. Pra largar de beber não tem remédio. É a pessoa, sua opinião. Tem opinião. E esse também negócio pra falar assim, faz de vergonha na cara, não é, eu sou contra vergonha, tá? Faz de vergonha. Eu sou contra porque não é vergonha, a bebida é vício. Tudo nós temos um vício. Trabalhar demais quando o cara não precisa. É vício. É vício também. Ah, falando não precisa trabalhar, mas tem que ir. Porque se não for, ele vai ficar doente. É. Ele gosta de ficar mexendo nas coisas. Não precisa, mas vai. É vício. O caçador, o florestal pega ele, multa daqui e dali. Quando dá o brechinho, ele volta e mata outra vez. Então, fulano não tem vergonha, vai caçar de novo. Não é que não tem vergonha, é um vício que ele tem, ele gosta daquilo. Né? E a bebida, e o cigarro também. Então vai ter a gente mesmo pensar. Não é para os outros falar que a gente para com essas coisas, é a gente pensar o que é melhor para a gente. Porque se não vê, tem casal que vive uma beleza, cara, esposa aí, daqui a pouco não é mulher, o marido, resolve separar. Separa. Separa porque chegou a hora que não dá para viver mais junto. E assim, eu vi isso que a gente tem. O cara é caçador. Ah, não, vou largar a mão de caçar. Eu caçava tatu, morava à noite caçando tatu. O avô deu Mariano também. Hoje não caça mais. Não mato mais nada coisa. Parei, eu fazia. Parei, ó. Mas aí, como é que você resolveu parar? Foi, você pediu ajuda pra algum santo, alguma bebida? Coisa? É. Não, da bebida eu tive que escolher ou parar ou ir pro Brejo, mas não. Porque daí eu tava bebendo de álcool 3 horas. Bebendo de álcool. Álcool? 3 horas. Ah. 3 horas. Então ali você conhece a Joana, que tem um bar pra cima, Dona Joana. Tem um barzinho pra frente aqui, bar sobrado ali. Então daí, isso foi quando na época eu parei. Aí não tinha dinheiro pra beber pinga mais. Não tinha dinheiro, porque não trabalhava. Não tinha crédito, né? E tava ruim mesmo. Aí eu ia na Joana lá. E na Joana, um dia pra comprar quando agora, como é que eu faço? Eu queria, vou comprar pinga, não vende. Vou comprar pinga, não vende. Aí falei, agora eu vou falar que tá machucado, o joelho, pra não comprar álcool. É. Aí cheguei lá, né, assim, ó. Cheguei lá assim. Dona Joana, quer comprar um litro de água, senhora? Por quê? Mas machuquei o joelho, machuquei e tá ruim. Ela foi lá, coitada, foi lá. O barzinho é dentro da casa. Falou, mas vou arrumar um pouquinho pra você então. Falei, pouquinho não dá, né, porque eu machuquei bastante, eu caí, tem lá em casa um mito lá com peracá e sal, misturar lá, fazer o remédio passar. E tava ruim mesmo. Mas você não vai beber? Eu falei, não, de jeito nenhum. Não vou beber não. Ah, então eu vou arrumar pra você um litro de álcool. E aqui tem litro mesmo, que não tem ali de 1000 metros. Uhum. Não é vidrinho pequeno. Aí ela falou, vou arrumar pra você. Eu pensei, beleza, né, fiquei contente. Aí ela entregou o álcool na janela, mas não tem nem pra pagar isso agora não. Olha, você vê. Aí ela falou assim, não, tem importado para remédio, eu vendo pra você. Eu falei, beleza. Aí saí assim, né, com o diabo. Ela me deu um gole de pinga assim, né, então, só ainda ganha pinga, vai sair um gole de pinga, que não vai beber o água mesmo, deu a pinga. Saí assim, na janelinha lá, é assim, né. Então assim, é. Quando ela fechou a janela, eu estiquei o papo assim, é. E fiz a volta ali, no bar, assim, na ponte, e lá ela saiu do barzinho dela e ia pra casa. Desci assim. Eu sei que eu passo. Quando eu vi que ela estava indo lá novo, foi que eu vim, né? Aqui de novo, o diabo aqui, ó. Quando ela entrou para dentro da casa, eu estiquei o pato também. Estiquei o pato largo, né? E para chegar em casa na igreja, então a ponte. Cheguei lá, ó, destampei o vitrinho de álcool, o litro de álcool. Vi 3 tampinhas. Puro. Para ver que gosto tinha. Eu não sabia que negócio era. Ah, você sabia? Eu sabia, acostumado a beber mesmo. Só que se fosse comprar 100, tá mancando, eu não vendia, né? Aí bebi 3 tampinhas, cheguei em casa, destemperei com água. Limão, destemperou com água. Bebei água, limão, um pouquinho de açúcar. Com 3 horas, enxuguei o litro. 3 horas? 3 horas. 51 bico dos olhos, meio litro. 51. Bebi muito, tá bem muito, não é? Já tinha ido pro andar de cima, não tivesse parada. Ah. É. Aí,
Uma mais tarde, eu fui pro bar. Aí fui pirando por cima, né? Porque se o bar se chegou, tem pinga mesmo. Se tiver gente, a pinga sai. Um paga, outro paga, né? É. Fui de tarde no bar e fui pirando por cima. E o jeito, eu falei, o jeito, não tem mais nada, deve saber. Aquilo remédio foi pra chegar bom mesmo, passei, não tem mais nada no jeito. Já tem um meio litro lá em casa, hein? Tá tudo aqui, ó, no bucho. Foi um sofrimento, velho. Sofri muito. Mas aí, de uma pra outra, resolvi. De uma hora pra outra. De uma hora pra outra, agora, porque sempre eu parava, tá? Sempre eu parava, mas dava um tempo. Eu falo, dava um tempo. Dava uma maneirada, começava devagarinho. Daqui a pouco comentava. Aí quando parei, foi em 91, dia 22 de maio de 91, que vai fazer agora 20 de setembro, se fizer. Mas você lembra o dia? Eu lembro o dia. Lembro o dia. Mas você pediu ajuda pra alguém, pra algum santo, não, nada? Não, só fez promessa? Não, só pensei e sempre pensava, se Deus quiser, não vou beber mais, né? Se Deus quiser, não vou beber mais. E que agora, assim, se qualquer coisa eu pegar uma garrafa de pinga pro bebê, assim, o garoto que ela roda. Ela roda. Ela roda. Mas nem pensa em beber por nada de álcool. Mas você não bota nada na boca agora? Não, nem cerveja, nunca mais. Nada? Não, porque se beber cerveja, vai beber pinga. É, já chama o álcool, né? Chama o álcool. É. Que algum... Ah, eu não bebo mais pinga, só cerveja. Mas fica bêbado também. Né? Eu já fiquei bêbado de cerveja. Ah, bêbado, fica, lógico. Eu bebo bastante. É. Então eu acho, a melhor bebida que tem, eu penso comigo, a melhor bebida de álcool que tem é a pinga. Se o cara souber beber. A pinga, porque a pinga, o cara bebe uma dose de pinga, ele já fica, ele já fica meio no ar, ele já fica bom. E a pinga, qualquer coisa acompanha, a pinga, qualquer coisa vai além com a pinga, né? Uma carne, você bebe uma pinga, você sai no tempo frio, né? E a cerveja não, a cerveja eu acho que não. Agora, outro também que chega assim e fala assim, ah, bebe uma pinga para esquentar. É tudo conversa. A pinga não esquenta, a pinga é fria. Né? Se chegar no bar, tem café, dá um café quente com leite aí. Aí sim. Aí esquenta. Aí eu queria que esquenta, mas pinga, esquentar. Ô tio Balinha, a saúde sua, depois de você ter passado tanto tempo assim com a pinga e tal, bebida. Ah, eu acredito que foi só melhor, né? Porque algum par de beber pinga e fica ruim. Não, mas hoje sua saúde, você tem alguma doença, toma algum remédio, alguma coisa? Não toma nada. Não toma nada? Não. Não toma nada. Não é mais nem a vez se não toma um chá ou um boldo? Não, não toma nada. Erva cidreira, nada? Não. Nem quando fica gripado, resfriado, nada? Não, quando eu fico gripado eu bebo café, quando dá uma resfriada assim, eu bebo café com limão. Café com limão? É, o que eu bebo, café com limão. Uhum. Aí eu fiquei espirrando assim e é o café com limão. Café com limão. É, o meu remédio é aí, café com limão. E cigarro você não fuma? O cigarro eu parei dia 30 de julho de 2002. Você marca os dias. É, porque dia. Ah, o João tá vindo. Tá? Então, agora a bebida eu senti que fez. A bebida eu sabia que fazia mal por causa disso. A cabeça com a rua andava um mato aqui lá de noite, ó. Andava um mato aqui lá. Tinha com a voz chamando, né? Com a voz. Ah, é? A cabeça ficou ruim que não se alimentava. Escutava a voz já. Escutava a voz, não se alimentava, não dormia, porque o sono da pinga não sustenta a gente. É. Escutava a voz, você andava no meio do mato. Na estrada, implantava aquele negócio feio, assim, metia o pé e lutava, né? Implantava, andava nada, na cabeça, Deus vive. E via cabuído berrando pra porta de terreiro, levantando de nada, e depois parava uns tempos, a tu falava bem pouquinho, começava um pouquinho, bastante voltava, tá vendo de novo. Aí dessa vez que eu parei e nunca mais. E penso em beber. E não sou contra a bebida, não sou contra, sou contra beber, porque eu quero beber muito. Beber demais, né? É, eu sou contra, mas para beber um pouquinho, sou contra. Pode beber tudo isso que ela quiser. Uhum. Pode beber tudo isso, não sou contra não. Mas beber muito, eu aconselho que não beba, porque é perigoso. É três armamentos perigosos. Três armamentos. É arma de fogo, o carro e bebida de álcool. É três armamentos. O arma de fogo, se não souber, você puxa o gatilho, mata o companheiro, o árvore sem saber, atira a gente mesmo, né? Arma de fogo. O carro não sabe dirigir, ele vai acontecer problema com ele ou com os outros. Ah, pra não souber manobrar, né? E a bebida também, se não souber manobrar, bebe muito, rapaz, tudo. Uhum. Rapaz, é tudo. Você falou que escutava a voz e assombração, você já viu ou não? Olha, rapaz, assombração eu nunca vi, não. Não? Não, essa voz eu escutava assim, vi aquele negócio assim, atrapalhado, mas que lá a ideia que tava fraco, né? Tava fraco, né? Tava fraco, é. Assombração eu nunca vi, nunca quis ver. E não quer ver, não, né? Isso aí mesmo quando biapinho nunca abusava, sabe?
Não, né? Não usava, não. Uma vez eu vim do Rio das Cobras, bebi umas pingas, vim do Rio das Cobras de noite. Aí faz muitos anos já. Mais 40 anos. Aí passei no mato, passei à meia-noite. Passei no mato lá embaixo, lá na Santa Bel lá. Aí quando eu pensei, o negócio desceu do galho da árvore, né? Desceu assim, babado, que barulho. E que desceu assim. Eu só dei uma olhada pra trás, bebi um gole de pinga, você mandei. Morava aqui. Você andava com a garrafa então? Ah, como? Direto, né? Direto. Aí, cheguei aqui, mas pensando naquele negócio. Eu falei, caramba, eu vou voltar lá mesmo, me ver o que significado. Aí no outro dia, portei pra venda, veio de tarde. Eu quero ver lá, falei, se for algum bicho que desceu do galho da árvore, deixou sinal. Vamos ver. Cheguei no outro dia, pensei, um bração, sei também. E tinha um cheiro de bota lá no mato, mas esse é um mato que cheira bota. Aí cheguei lá, um pedaço da árvore, sabe? Um pedaço da árvore apodreceu na ponta, um pau chamado angico. Sei. Ô João, bom Zé. Bom dia. Apodreceu e caiu, justo quando eu passei, o pedaço da árvore caiu de um metro e pouco, sabe? Caiu da ponta da árvore, caiu, fazia que barulho, passei o pedaço da árvore, o bar ali, que tá de cima. Tá explicado. É, assombração é isso aqui, ó. Ô Tibalinha, como que era a coisa de religião quando você era criança? Vocês iam na missa, vocês rezavam? Católico, é. Naquele tempo não ia à missa, né? Não? Tinha muita reza, é. Tinha muita reza? É, a missa na roça era difícil, né? Tinha reza. Naquele tempo tinha muita reza. A religião era forte, que eu falo, é diferente de hoje. Antigamente, a fé, né? A fé da pessoa. Porque a gente estava conversando, foi na casa do Mariano, ó. Sobre vento, essas coisas, e a Domingo de Ramo, né? Sim, foi anteontem. Isso. E o pessoal levava o ramo para benzer, e aquilo lá era fé que extinga aquilo. Mas hoje ainda leva. Leva, mas hoje não é tudo mais que tem aquela fé, uh-huh, antigamente. Né? Antigamente era todos. Era todos e o pessoal é mais antigo. Hoje que uma fé mais forte, é mais velho. E eles levavam e leva hoje. Mas o pessoal tinha que me levar para quando vinha chuva de vento. E o Zé escapou. Hein? E o Zé escapou. Ah, não, quando vinha chuva de vento, eles pegavam aquele ramo e punham no fogo. Sim. Para afastar a chuva, né? Uhum. E de Santo Antônio, que era dia 13, né? São Isso. João 24. De Santo Antônio já pegava e fincava o mastro. Mastro, uma arvinha, né? Você acha que deixou a ver, né? Ah, eu sei. Mastro. Era uma arvinha que pendurava as coisas. Isso, fincava aquela árvore de Santo Antônio. Dia de São João, fincava outro. Dia de São Pedro, jogava outro. E você lembra o que botava nessas arvinhas, não? Eles botavam, sempre punha mais espiga de milho. Espiga de milho, né? É, arrancava pá, amarrava na outra e pendurava nas árvores. Que é pra plantar depois, no tempo da planta, aí plantava o milho, plantava aquelas espigas. No milho, misturava no milho para plantar, que era para evitar o vento, quebrar o milho, né? Então isso aí era a fé que eles tinham. E daí aqueles mastros que fincavam, depois que passavam os tempos, aí eles tiravam aquele mastro e faziam os feixinhos da lenha e guardavam dentro de casa, num rancho, não molhava. E quando vinha chuva de vento trovejando, já corria lá e pegava um punhadinho aqui e punha no fogo. Põe no fogo, para afastar a chuva de vento. Para afastar a chuva de vento, era. Eu já ouvi falar também que no dia que acabasse a luz do mundo, a única coisa que ia alumiar era esses paus desses mastros aí. Era? Isso aí você não escutou, não? Não. Ô, tio Balinha, a gente tava falando de doença e tal. E benzedor? Tinha naquele tempo seu, pequeno? Tinha benzedor, sim. Tinha naquele tempo. Tinha... Eu tinha uma tia que benzia e depois tinha uma mulher que até é sogra de um irmão meu. Dois são separados, mas é sogra, é sogra. Chamava Lazinha. Ela benzia, né? A benzia tinha sim, antigamente tinha. Tinha essas aqui, só.
É tiro no peito, tá deixando preto. É que ele tá solto no pasto. É que eu manchei, daí machucou a cabecinha dela. Eu trouxe pra cá pra moda de mamar e fica mais manso que lidar também. Mas é mais pra mamar também. Mas o tio Balinha estava falando de benzimento. Vocês iam em médico ou era resolvia por lá mesmo? Resolvia por lá mesmo. Aqui tem um remédio não. Aqui tem um remédio não. E você lembra algum remédio ainda que você usa daquele tempo ou não? Ah, daquele tempo né, usava. Remédio que tem né, usava, que eu lembro, é só pra gripe, né? Que era. Foi de laranja com. Um mato que tinha assim na vargem, assim na beira do rio, chamava Puaia. Puaia? É. É por aqui tinha Puaia então? Tinha. Ah, lembra daquilo? Eu conheço. É aquele lá que é o remédio nosso pra gripe. É, conhecido Puaia pra gripe mesmo. É. É aquele lá. Mas por exemplo, vocês não usavam sabugueiro? Sabugueiro usava também, pai. Sabugueiro não é sarampo. Sarampo, é. É. Quase não tem sabugueiro, mas é muito difícil ter agora. É, difícil e, achar mesmo. É. Usava essa bugueira, essa coaia. Bom, era cidreiro, hortelã usava, né? Cidreiro, hortelã. Mas o hortelã já é mais pra gente mais novinho, né? Mais novo, né? Mais novo. É. Então não fazia remédio pra verme? Né? Não tinha erva Santa Maria? Lembra disso aí, não? A Santa Maria. Tinha a Santa Maria também, né? Era Santa Maria e um outro remédio aí que você usava pra alguma coisa, aqui um matimango, né? Matimango, é. Matimanga. Essas coisas você não usa mais nada? Não usa mais. Você não fica doente também? Não, essas coisas não. Agora o que eu tomo de vez em quando é o limão com café. Limão com café que você resolve, pra gripe, só. Pra gripe, é. E você tá fazendo alguma roça além dessas mandioca aqui? Não. Roça? É. Não. Essa mandioca mesmo, eu fiquei uns 5 anos. Plantando mandioca, rama, 5 anos plantando rama, meio de julho plantar. Chegava meio de julho, varava rapidinho, não plantava, ano que vem eu planto. Uhum. 5 anos plantando. Aí quando foi agora em julho, eu ia plantar, até que estava pronto. Varou meio de julho, falei, cara, não plantei, agora agosto não é bom, eu planto em setembro, plantei em setembro. Tá bonito? Tá bonito. Esse ano choveu bem, né? Também. Choveu. Tem demais cuidado, tem as cuidadas aqui, tem uma outra para baixo, uma roxinha que veio do Paraná. Para baixo, lá com a mandioca veio do Paraná. Mas você faz o que com a mandioca, ô Tibarim? Isso aqui? É. Esse aqui é o que é maduro, vamos comer. Mas você não dá conta de comer tudo não, isso aí? Não, os vizinhos, os amigos comem. Reparte aí com a turma. Vendemos, não vendo, não. Pode ficar de um ano para outro, pode ficar um ano, da outro, não tem problema, vai acontecer a mesma coisa. É. Aí vai tirando e plantando outra já, sabe? Tira e vai plantando. Plantando outra. Então aqui está arrumando para plantar um negócio aí para vender em São Francisco. Para vender. Mas o que eu falo, aqui na roça, se nós conseguir plantar para despesa, já tá bom. Já tá para lá de bom. É. Né? Agora que dia para vender aí, o inhame, plantei um pouco de inhame aí, que ainda foi criado com isso aí, o inhame. Esse aí é o japonês? É japonês, inhame é Japão. Japão. Fui criado com isso. Fomos criados com inhame, inhame, batata doce, hoje não tem, plantar tem. Plantar tem, porque é. Dá fácil isso. Até lá não dá mais nada, cara, não dá, não planta. Não planta, não dá. Ô tio Balinho, você estava falando que não planta, não tem, né? O que você acha assim, dá para viver da roça assim, uma pessoa que vem da cidade? Viver na roça? É, viver na roça e tirar o... sustento daqui. Se tiver terra pra andar, dá. Se tiver terra, dá. Se tiver terra e o caboclo ter coragem, dá. Nossa, tem que ter uma terra meia boa, porque hoje a terra por aqui, a forma não é fraca, mais fraco. A terra é mais fraca pra cá, né? A terra boa é que dá Lavra, Bernardino pra lá, Lavra, Santa Cruz, São Francisco, é boa. A terra fraca, se plantar, aí não tem que ter esterco, né? Se pôr esterco no lugar daqui, dá, ué. Mas não tem esterco, né? E o que você recomenda plantar? O que você acha que é a coisa que melhor sai, que dá mais retorno financeiro? Ah, é a rama de mandioca, né? Mandioca. É, porque ela não fica muita terra, não. Não exige cuidado, né? Não. E ela não precisa de cerco. É. Antigamente o pessoal não comprava quase nada na roça, tudo plantado. É. É tudo plantado.
A mãe... Oi, fala. Hoje a saúde do povo, a maioria do povo hoje não tem tanta saúde, se for mais novo, por causa dos alimentos, né? Porque os alimentos mais antigamente era puro. O arroz tocava no pilão, aquele amarelo do arroz, que não saía, não ficava branquinho, né? Aquele lá que é a vitamina do arroz. Agora hoje você vê esse arroz branco, lavado, né? Branquinho. Você faz um pai meio cardeadinho, fica branco. É. Antigamente você fazia arroz assim, cozido com arroz com frango, arroz com pato. E o arroz era diferente, porque só ficava no pilão, no mijol, essas coisas, o arroz ficava amarelo. Sobrava um pouquinho da casca ainda, sei lá, uma pelinha. Amarelinha, com a pelinha amarela, que é. Lá que é a vitamina. Lá que é a vitamina do arroz. E as coisas corriam na roça, né? Feijão, coía. Você vê esse feijão aí que a gente compra. Esse feijão deve ter alguma coisa nele, porque atura mais, né? Atura mais, né? Atura mais guardado. De certo tem alguma coisa, viu? Tem alguma coisa, sim. Algum preparo que eles colocam, né? Você vê antigamente, guaraná, pra roça, é só limão com laranja, fazer açúcar, não tinha esse negócio aí. Não tinha refrigerante. Refrigerante, né? As bebidas suas eram limão com açúcar e água? Limão, é. Aqui na roça. Ô tio Balinho, e daqui pra frente, o que, é que você espera da sua vida? Você tá novo ainda, 65, forte, não tem doença nenhuma, né? É, espero levar a vida assim mesmo. Levar assim, igual ainda quando leva assim, tá? Igual tá agora. Igual tá agora mesmo. Ter amizade com o povo, não de ficar, ter muita coisa, manter. Não estragar, poder ajudar os outros, ajuda, né? Do quem puder, isso aí que a gente ganha. E assim, não pensar mal contra ninguém, né, que não pode. Não pensar nada de mal e levar a vida assim, sossegado. Porque quando levantava 4 horas do gato, eu levantei muitos anos 4 horas para ali, para mim mesmo. Era do mesmo de agora para pior? Era do mesmo. Era mais difícil. Era do mesmo de agora para pior do que a gente tem. Então a gente não pode estragar as coisas e trabalhar muito besteira. Levantar 4 horas. Vai levantar. Para que levantar 4 horas? Porque se levantar mais tarde dá para resolver o problema, uma coisa, que o dia é grande. Né? Mas por que será que levantava mais cedo antes? Tinha mais vaca? Porque o caminhão passava a pegar o leite. Ah, era o horário do caminhão. 7 horas passava, a gente tinha que estar fazendo ponto. Uhum. E hoje não, a gente leva, põe no tanque. É, tá mais fácil, né? Mais fácil. Então para que levantar cedo, né? Para que pular muito cedo? Mas o Tibarinho, você não tem nenhum sonho de ter alguma coisa, de comprar, de morar em outro lugar? Não. Não? Só penso em arrumar a casa, a minha casa também, assim, arrumar, aumentar mais ela, né, pô? Pra sua amiga que vai vindo, se quiser, se quiser aí, aumentar a casa. E isso aí, só. Aumentar a casa, né? Porque já sou bisavô, já vai aumentando a família, né? Aí bom ter aumentar a casa. Pra receber a família. É, pra prenderzinho dar mais conforto. É isso aí, né? Você já é bisavô, então? Sou bisavô. Então, isso aí que a gente... Isso aí que você pensa. É. Mas de comprar coiseira, assim... Não, não. Se a gente pudesse, eu tinha vontade de comprar uns 5 arqueiros de terra. 4 arqueiros de terra e pegar num lugar baixo, sabe? Pra você poder plantar, pra mexer com leite. Mas a gente nessa idade é bobagem ficar com muita correria com leite. Uhum. Né? Ué, a gente tem que manter, como a gente tem que manter o que a gente tem, não estragar. Manter o que tem, não estragar. Dá pra sobreviver, não dá? Certo. Graças a Deus, ajudando, dá pra sobreviver. Agora pra que a gente vai fazer um baita movimento e tirar. Ah não, quero tirar um 200 de leite. Né? Aí não vai aproveitar tudo isso. Uhum. Não vai usar tudo isso. Né? Então. Então de guitarra tá bom. Deus dando saúde pra gente, tocando de guitarra tá bom. Madonna. Quero sempre plantar as coisas pra ter, sabe? Aqui pra baixo, plantar verdura. Porque daí a gente tem, a família vem, tem, o vizinho aqui também tem, né? E tá bom demais. Então essas coisas é bom plantar, sabe? Plantar, porque não perde, porque o... Dá pro vizinho. Vender também já penso não. Não. Plantar para vender, não. Plantar para vender, verdura, não. E daí você tem que mexer com aquilo, com as
bastante, né? Fica meio escravo, não fica? É, fica. Então não, então já quero trazer um pouquinho para prima dos pesos, os amigos, tá bom. E essa terra aqui que você tem, seu gado, você arrenda? Como é que é? Aqui eu arrendo, aqui eu dou 30% do bezerro pro rapaz, pro dono aqui. Ah, 30% do bezerro fica pro dono? 30%. Agora me lindou o bezerro aqui. Mas você que mantém o pasto então? É, daí eu limpo o pasto. Você limpa o pasto? É, aqui meu rapaz arrancou aí, arrancou, agora eu vou comprar o produto e matar o cupim. O produto matar o cupim. Mas é ruim o cupim? O que que acontece? Não, vai aumentando muito esse cupizeiro aí. Aumenta demais? É. Aí tira a área do... E cada lugar de cupim lá é um tanto de pasto que sai. Uhum. Então tem que matar isso, acabar com isso. Aumenta demais o cupim. Eu não acabei não perguntando pra você, você já foi na escola não? Alguma vez não? Não, não, não. Mas você não quis ou o pai que não deixou? No tempo, que já teve escola, teve aqui pra estudar à noite, mas nunca gostei de escola, eu acho que não... Eu não vou aprender mesmo. Não vou aprender. Não tem a vontade, né? Não deixa nem ir, porque eu falo. Ah, você aprende, você não aprende. O cara aprende o que ele quer aprender, o que ele gosta. Se não tiver... Tocar viola, por exemplo. Eu tenho um irmão que toca bem viola. Inventa tocar e aprende, rapaz. Aprende o que é na cabeça dele, pra aprender. Eu pego um boi daquele ali, tá ali fora ali. Maior que ali, mais valente, pode ser. Se o mangueiro aguentar, for bom, e tiver lasca e aguenta, eu pego um boi de 20 arroba aqui, marro ele aí sozinho e castro. Pode dar 20, 25 arroba. Se o mangueiro aguentar, que não sair fora, eu pego ele e castro sozinho, marro e castro sozinho. Um boi de 20 arroba. Você deita ele para castrar, né? Tomba ele. Tem que tombar, né? É, eu passo a corda na cabeça, passo no pé, estico ele lá e castro de marca, canivete, que coisa. E o que você passa no lugar? Lepsídio. Mas e o bago do boi, a turma comia? Como come, que é? Não come, gosta. Eu comi uma vez só. Mas já não... Não apetece? Não, a gente acho que pensa, eu tenho um pensamento assim, sabe? Ir na cabeça das coisas. Ah. Não, mas comer o bago do boi. Ah. O boi tá vivo, comendo a carne dele. Entra aqui na cabeça, então não... Não vai. É, não tem nada a ver, sabe? Mas parece que tem dó, tô comendo o bicho vivo, quer cortar um pedaço aqui dele e comer. Entendi. Né? Mas não tem nada a ver, porque aquilo ali, toda a vida é assim que funciona. Uhum. O castrar boi é assim, desde quando existiu o boi, né? É. Desde quando existiu o boi. Ô, tio Bolinha, você tem medo de alguma coisa ou não? Medo? Medo. A única que eu tenho medo é de fazer as coisas erradas, sabe? Isso que eu tenho medo. O mais medo é de fazer as coisas erradas. É. Mas você não é dono da sua cabeça? Eu sei, eu sou, mas eu tenho medo de fazer um negócio errado. Entrar na cabeça e fazer um negócio errado. Mas sem saber o que está fazendo? É, sem saber e depois dar errado. Depois a pessoa vir falar pra mim, maltratar eu. Uhum. E eu não poder responder ele que eu tô errado. Porque tá errado. Isso que eu tenho medo. Isso aí sempre eu penso aí, mesmo no dia pinga, família dos outros. Né? Família dos outros tem que respeitar muito, porque se chegar um pai, uma filha aí e falar pra mim, pra gente, que a gente tá errado, se a gente não tiver, você espera falar bastante, depois a gente fala a verdade, depois a gente vai ganhar, né? Uma esposa ali, o marido chega, falou isso pra minha mulher, falou aquilo. Se você não falou, você deixa de falar bastante, né? Depois você fala a verdade, depois vai chegar no ponto que você tem razão. E se a gente der errado? Vai ter que ficar quieto, né? Isso aí que não é medo, essas coisas. Então, eu invito isso aí. Agora, mais não tem medo. Mas não tem medo, né? Ô tio Bali, mas a conversa era essa mesmo que eu queria ter. Agora se eu esqueci de falar alguma coisa que você quer falar. Ah, sim. Eu não contei pra você do bezerro aqui, né? Eu morri uns 5 bezerros meu aqui. Morreu? 5, 6 bezerros, esse tempo passado. E aí... Ficava bezerrado, ficava aí que nem sapo taquara, sabe? Rep, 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 rendindo os dentes que fala, sabe? E caindo pra lá e morrendo. É a doença chamada verme, sabe? O verme. Verme? Mata bezerro, mata gato, mata. Ué, mas verme você não dava remédio pra não verme? Não dava nada. Ah, você não dava nada. Aí, o que será que cheguei e arranhou da tábua? Aqui, isso aqui já coisou a tábua. Ele começava com... Aí esse branco é tudo ruído dele aqui, ó.
E ficava com o dentinho aqui, ó. O bezerrado, ficava aqui, ó. Sei. Correndo aqui. Aí, eu peguei o maçarico e o bujão de gás e taquei fogo nas tabaiadas tudo, né? Taquei fogo, chama vassoura de fogo, né? Taquei fogo nas tábuas aqui, lá pro bezerreiro, por dentro, por fora, tudo. Mas pra quê? Pra eles não morderem? Pra eles morderem e não pegar, que o verme tá aqui. O verme tá aqui na madeira. E só que mata é o fogo. O verme tá aqui, né? Eu pensava, mas não tá vendo nada, mas não vê mesmo. Eu não vê, né? Como é que vai ver? Não é bichinho daqui, é? Mas o verme já não tava na barriga dele? Não. Tava por causa disso, tava, daí fica roendo aqui, fica aumentando mais. Aham. Uhum. Fica aumentando mais. Mas você não deu nada pra eles? Não tinha dado. Ah, não daí, tinha? Daí não. Daí começou a morrer. Aí eu peguei, passei a vassoura de fogo ali, queimei tudo e apliquei uma dose de Reprecol, sabe? Ah, tá, você deu um remédio. É. Apliquei o Reprecol e daí eu comprei o vermissal. O tal de vermissal, sabe? É um sal que já vem com vermicida? É o vermissal. Ele é 100 reais o latinho com 1 quilo. A gente põe 4 sacos de sal. Aí comecei a dar o vermissal. É aquele que tá naquele coxinho ali, não? Isso, tá no coxinho lá. É. Aquele amarelo, sabe? Aquele amarelo, né? Ficou até rosinha. Aí comecei a pôr de lá em diante, já faz 1 ano mais ou menos. Não morreu um bezerro mais. E quando começa, parece um. Que parece que começa a ir repa dentinho igual a sapinho de taquara. Já sabe. Eu já aplico a dosinha de Reprecol, tem e aplico. E fica no coxo direto ali, pronto. Mas você não aplica então cada 6 meses, preventivo, nada? Não, então. Daí tendo no coxo ali já tá combatendo já direto. Tá combatendo, né? Tá combatendo direto. Mas então, antigamente, não tinha esses remédios não assim, tinha, né? Tinha, mas morria muito criação antigamente. Morria? Morria muito. Mas, por exemplo, quando comia erva, o que fazia? Quando pegava erva? É. Ah, quando dava tempo assim, a beber água, a pessoa dava 1 litro de terra de formigueiro com leite, uhum. Sarava, sempre sarava. Quando dava tempo? Quando dava tempo, mas quando bebe água não dá tempo mais, né? Bebeu água já era. É, daí não dá tempo mais. E outras coisas, assim, por exemplo, para curar a bicheira, a berne, o que eu fazia? Antigamente? É. Antigamente era mais crolina, né? Crolina. Crolina. Não botava fumo também, não? Aqui era para matar berne, né? Olha, você vê, já tem leite aqui, né? Olha. E o bode tá... É, aí, eu deixo para bezerro um pouco. Fica para bezerro o resto daqui. Olha como ele é bonito, né? Aí. Fica para bezerro o resto ainda. Aí que beleza, sarvou a vaca. É. Foi caninha do brejo, né? Caninha do brejo, é. Caninha do brejo. Esse aqui é moranguinha. Moranguinha. Esse aqui é moranguinha. É primo da joinha. Porque a joinha é sobrinha do moranguinha. É moranguinha velha. Então são primos, que são irmãs, né? É. São irmãs, dois são primos. Então morreu o bezerro dessa vaca aqui. A bezerra. A primeira filha do boi ali. De verme. Morreu a bezerra dela. E morreu um bezerro mais aí também. Nossa. Morreu os primos. Morreu os dois primos. O primo e a prima. Mas você falou que morreu 5. Morreu? Morreu 5. Aham. Uhum. Do vizinho morreu também. Nasceu morreu também? Morreu um viado também. Ah, mas então foi na mesma época que morreu o do Bruno também? É, primeiro morreu o do Vardo ali. Morreu. Fui uma vez e ele morreu. Ali é doença, vou morrer do Marano lá. A doença passou pra lá. Depois que você morrer aqui. A doença tá aqui agora. Aí que eu vi lá, você já tava branca lá. Desde a época que foi jogo lá. Não, lá como tá branca lá. É desse cara. É, desse cara assim, rapando. Aquele entendi. Pedacinho esse fica rapando. É, lá que ficava. Ficado. Aquele lá você não queimou então? Não queimei. Eu queimei depois. Aqui, esse aqui, ó. Aí rapado aqui, ó. Uhum. Aí depois que botei fogo, acabou, não, ele não tendo verme, não fica rapando. Pessoal rapava enquanto tava com verme. Enquanto ele tava com verme, que vai rapando. Mas a gente morre de velho e não aprende o que precisa. Ah, não. Né? E aprende com os outros, né? Com os outros. A gente aprende com os outros. Então, o que a gente sabe de bom a gente passa com os outros e o que os outros falam. A gente está sempre escutando, falando e escutando também. A gente não pode ir num lugar só para falar. Tem uma reunião, por exemplo. A gente não pode ir lá só para falar as coisas. A gente tem que ir lá para escutar o que o outro fala também, né? Tá certo. Porque aí você escuta o que o outro fala, você anota, tal coisa, assim, isso aí tá certo.
Aí o que é bom, a gente apega a gente, né? E o que é ruim, esquece. Aqui você vê, ó. Ah, esse aí que você dá, vermissal. É, vermissal. Ah, eu nunca vi isso aí, não. É, isso aí. É 100 conto, 100 e pouquinho a lata aqui. Mas dá pra 4 sacos de sal. 4 sacos de sal. É, mistura, fica bom. Aí isso aqui é o sal com alho, que é um produto bom também. Então, isso aí tinha, né? A turma não pegava palha de alho, queimava e botava no sal. E a tima não é igual essa aqui, né? Aí isso aqui já é feito. Ah, então isso aí é a cinza da palha do alho. Não, isso aqui é o alho mesmo, né? Isso aqui é o alho mesmo que faz. Tem cheiro de alho? Tem, tem. Deixa eu ver tem cheiro de alho, tem um cheiro, sim. Ah, é, tem cheiro de alho. Tem cheiro de alho, Mas e esse negócio aí, que é? Isso aqui? É só a palha ou tem cinza? Parecia que tinha cinza aí dentro? Aqui? É. Não, é o alho moído, né? Alho moído? É, porque olha, você vê que ele é pesado, né? Aí isso eu. Deixa eu ver o que tem aqui. Ah, tem nim também, é uma planta. É, tem, né? Tem um é uma planta que é boa também. É. Que, sabe aquela árvore Santa Bárbara? Sei. Que dá aquelas bolinhas amarelas? Que lá também. Aí esse outro produto aqui é... Isso aqui também. Nossa, tudo pra vermes aí. É. Você tem três coisas que é pra verme. Isso aqui também é bom, esse mistura no sal também. Maneiro. Ô tio Bolinha, o seu gado você negocia com os vizinhos? Você vai em algum lugar, espera alguém vir aqui? Como é que você faz? Não, mas aguarda pra quando vem vendo o vizinho mesmo. De primeiro vendia pro Tarzé Mendes, que é pro matador, né? Mas ele vende pouco também. Quase não vende, ele negocia muito. E o touro seu, você troca com os vizinhos também não? Como que é? O touro, se passado, eu vendi um. Vendi um touro. Não, mas pra cobrir suas vacas que eu falo. Ah, não. Esse é... Sempre a gente fica... Fica um aqui. Depois, quando ele fica mais velho, a gente troca ele, né? Põe em outro lugar. Com quantos anos você troca mais, né? Ah, com 6, com 8 anos por aí. 8 anos? É, com 8 anos. Mas um touro, é mais. Aí tem que trocar por causa... Por causa das filhas, né? Por causa das filhas. É. Mas daí leva assim pro outro lado, com outro touro. Maneiro. Tá esquecendo, tá? Fechando. Ô Tibalinho, nós estamos na quaresma, né? Estamos na quaresma. Você faz alguma coisa diferente na quaresma ou não? Não faz nada. Não muda nada? Não. Não deixa de comer carne? Não, não. Se tiver, como ele tiver. Não abuso nada. Não faz uma promessa, nada? Não, faz nada. E lá na sua casa, você tem alguma imagem de santo, alguma coisa não? Tem, tem. Qual, quem que você tem na sua casa? Eu tenho Nossa Senhora, tem de... Tem um santo que me deu lá. Eu, na verdade, não conheço muito santo. Né? Mas tenho, assim, eu tenho. Eu tenho e... E sou firme na fé, eu sou firme, sabe? Isso eu sou assim. Eu acredito na Senhora, sabe? Acredito mesmo porque já me salvou, na verdade, com um zóio perigoso. Eu caí no limar uma vez, caí em cima da cerca de arame. Era novo. Os arreios virou comigo, né? Eu fui virar no manispé, eu fui falar, virar nos pés. Virar nos pés pra lá e pra cá. Se toca no mar, vira nos pés assim. Ah, assim, pra lá e pra cá. Ah, sei. Então, vira pra aí ver. Toquei, virei. Os arreios virou. Eu caí em cima da cerca. Aí quando eu caí, fui caindo, falei, Nossa Senhora, eu caí de cima pra baixo no meio do arame, assim, a camisa rasgou tudo, uma coisa que tivesse arriscado de coisa assim, não cortou o corpo. Nossa. É, não cortou o corpo, não cortou nada, caí assim na cerca. E que então, e nos crentes falam que Nossa Senhora não vale, porque pra aquilo, tá certo. E não vale pra eles, não vale pra gente. Né? E televisão, você assiste, Tibarinho? Assisto um pouco. O que você gosta de ver? Ué, pai, eu gosto de ver... Às vezes uma novelinha, sabe? Uhum. Passa, pra ver a palhaçada da turma, né? Jornal, vejo um pouco. Mas jornal é um negócio muito... Que faz ré pra gente, né? Aquela lá do Herado, lá, eu assisto. Não, não gosto de muito porque... É muito malandragem, né? Uhum. E aquilo lá é verdadeiro, jornal. A novela eu assisti, que é mentirada, um filme bonito também. Agora eu não necessito mais. Eu gosto de um firminho. Sempre daquele um homem lá, sempre que chama ele um chinês, que ele pula na parede. Como ele chama? É.
ele vê essa carça lutando, politorra. É mais bonito que ela estiver sozinha aquilo, né? Mas é. A minha televisão não pega. Eu quero comprar agora pra minha televisão. Não sei se é a televisão, parei lá. Pra mim assistir o programa do Kreb. Sertanejo, sabe? Eu acho bonito. É na Aparecida, isso, TV Aparecida. É, né? TV Aparecida, bonito. Então tem coisa que ainda assiste, bonito, ainda assiste, né? Ainda assiste. Mas não sou assistir muito, mas não. Agora é pandorinho, isso aqui. Pandorinho. Durinho! Tá levantando. Ai? Durinho! Já sabe, né? Sabe. O que que esse aí perdeu, a mãe? Não, a mãe criou, ela não deu leite. Ah, não deu leite. Não deu leite, pra criar ele. Mas por que? Foi só essa vez ou é a vaca do meio? A primeira cria. A primeira cria? É, eu vendi ela agora também. Eu vendi ela, a gente não pode deixar pra criar, ela é cria, depois não tem vaca pra leite, ele morre. Ela não tem leite. Mas você vendeu pra carne então ou não? É, tá ali, eu vendi pra uma coisa. Aqui não sei, aqui vai matar depois. É, mas ele pode tentar ainda, né? Pode ser que a vez dê leite, né? É, mas aqui não dá, não. Não? Não dá, não. Ó, nunca ouvi isso falar, vaca que é, não dá leite. Tem vaca que não dá leite, nem pra dizer. Tem vaca que não dá nem pra dizer. Vai dar boa, hein? Tomara. Ah, vai. Esse aqui é o pombo. Esse boi aqui foi interessante. Esse boi aqui o rapaz meteu ele. Tinha o tamanho de um cabrito. Com a perna quebrada. Deu com a perna quebrada? É, porque ela é no turbo. Lá no turbo, criou lá. Aí o gado pisou na perna e quebrou a perninha dele. Aí ele falou, ah, Gina, você quer cuidar do boizinho, do bezerro, eu dou pra você. Muito bom de raça, quebrou a perna, não posso cuidar, tá no barro. A perna quebrou aqui, ó. Aí o caroço aqui, ó. Aí, que o máquina. Caroço aqui, ó. Aqui quebrou, ó. Uhum. Aí amarraram um negócio aqui, cortou, amarraram na perninha dele. É um cabritinho, pegou, levei no peruzinho. Mas era novo, né? Porque é, se fosse grande... Cabritico. Levei no peruzinho, põe assim. Aí eu falei, João, tá João Batista, sabe? Falei, João, mas como é que faz pra buscar ela no turvo? Aí dá um jeito. Eu falei, no outro dia apareceu com o bezerro. Fui no piruzinho, alugar lá em cima com a amarela. Levei lá em cima. Aí fiz um negócio de peracá, conhece peracá? Conheço peracá. Que é o remédio que usa muito aqui. Fiz uma soroca assim, macetei. E amarrou um pano. Amarrei um pano por cima e deixei aqui, pro álcool, sal, deixei aqui. Uns dois dias amarrado aqui. Aí sarou a perna do boi. Com piracá e álcool e sal. Piracá e álcool e sal. Então, repare. Aquele ali, o primeiro filho que nasceu. Uhum. É. Mas tá bonito ele, hein? Tá bonito. Esse é o pombo. É o pombo? É o pombo, é. É o pombo. Deixa eu ver. E essa raça é mansa assim mesmo? São mansas. Não é tanto mansa aqui, porque criou comigo, mas são. É. Eles não são uma raça muito arisca, sabe? Eles não são uma raça muito arisca. Eu gosto da criação mansa, que eu mesmo meio sozinha. É. Então não dá muito trabalho mexer com ele. Não dá muito trabalho mexer. Então, o berninho aqui, ele pegou o pincelzinho e passei no berninho aqui. Ah, esse aqui tá mojando. Um dia nove. E por que essa ubra tá estendida pra frente? O que é isso? É enxada aí. Mas enxada do que é isso aí? Enche o leite, né? O leite, enquanto não criar, não. Quando não criar, não desincha. Não desincha isso? Não. Aqui, mas que eu não lembro disso aí? É, tem algum que fica. Tem algum que fica assim? Fica, aqui inchado aqui. Fica estranho. É. Aí é 2013 aí. Final 3. Ah, tem a data. Esse da vacina brucelosa, né? Ah, é da vacina brucelosa. Brucelosa, é da vacina brucelosa. Então é a data. Então eu passo assim o dia assim. É, quando tô aqui, tô coçando eles, mexendo com eles. E você fica o dia aqui? Não, eu tiro o leite e já dei pra baixo. Vai lá, só, vai entregar o leite, é, né? Só que às vezes eu atraso um pouquinho, é quando porque o leite é assim, cada tempo que você fica encostando a criação assim, já tá deixando de mexer lá. Uhum. Né? Então o leite tem que pegar, vencer, já tiro, já levo pra desocupar. E à tarde você faz o quê? À tarde é quase tudo dia o sofá, mexer meu. O sofá. Ah, o sofá? Eu tenho um compromisso com o sofá. Não acredito. Umas duas, três horas, né? É mesmo? Ah, eu deito para duas horas, só para cinco horas que eu saio do sofá. Nossa. É um compromisso que tem. É compromisso com o sofá? É um compromisso. Mas que bom, então. Bom, é lá no Rancho Zé Bitico.
Ah, lá mesmo? Rancho, lá no Rancho da Bitica. Você já fica lá? Fico lá mesmo, almoço, fico lá mesmo. Ah, que legal. Mas lá é a lei do trânsito, sabe? A lei do trânsito. Que não pode agir a sono, não pode dirigir a moto com sono. Daí eu durmo um pouco lá. Eu falei pro Zé, vamos que eu venho embora e no caminho eu bato a moto. Então é melhor dormir, né? Então eu durmo. E se eu dormir na beira da estrada, a turma faz que tá bêbado. Uhum, então melhor. Que o balinho voltou bebê de novo aí dormindo. Melhor fazer acordo com o sofá, né? Então eu fico quando estou no bitinho lá no rango, né, meu irmão? Tá certo. Fico lá umas 2 horas e depois vou embora. Aí quando eu tô lá e falo, não, vou embora que tem que fazer uma coisa hoje, vem fazer nada, vou direto pro sofá.